Não interessa pra você, palhaço. O microfone pra mim é tudo. Não interessa. Isso é problema meu. É pra gravar? Ok. Também não sabe. Ele não sabe de nada. Não interessa. Nada do que te interessa. Estamos de volta. Olá, podcaster. Olá pra você, quarentener. Olá pra você, cloroquiner. Olá pra você, querido amigo ouvinto. Querida amigo ouvinta e querida amiga ouvinte. Tá no ar a partir de agora mais um Nada do que te interessa. Esse podcast maravilhoso da sua vida. Para você que nos acompanha através do Anchor, do Apple Podcasts, do Google Podcasts, do Spotify, do Breaker, do Castbox, do Overcast, do Pocket Casts, Rádio Public, Stitcher ou qualquer outra plataforma de podcasts da qual você escuta este programa lindo, maravilhoso, sensacional. E para você que também nos escuta através do paginalaranja.com.br, esse site é incrível, é o meu site. Você pode acessar, caso você nunca tenha acessado, acesse lá para ver todo o nosso conteúdo, paginalaranja.com.br. O nosso podcast também está disponível lá para você ouvir sem ter que baixar nenhum aplicativo, inclusive podendo acessar pelo próprio computador. Muito bem, nada do que te interessa hoje no ar. Hoje é dia 13 de julho, dia mundial do rock, e é por isso que nós fizemos um programa inteirinho exclusivo sobre rock and roll. A gente tem Edson Júnior e Marcos Voss participando comigo. Daqui a pouco nós vamos fazer dois quadros hoje muito bacana, muito bacanas, muito legais. No quadro... num dos quadros a gente vai fazer a eleição da melhor música de rock de todos os tempos, de músicas já existentes, inexistentes, de bandas que ainda existem, que não existem mais, pessoas vivas, mortas, zumbis, animais, plantas e, inclusive, espectros. E pra você saber qual é essa, a clara versão 3, né? A gente já fez três edições com essa, pra escolher as melhores músicas de rock ao longo do tempo. E as duas outras edições, edição número 1 e edição número 2, você acompanha aqui no nosso canal do podcast. É só você voltar alguns episódios, tá lá nos programas do Rota Rock Clube, mas hoje é um programa do Nada do que te interessa, mais especial rock, tá? Porque hoje é dia de rock, bebê, então a gente vai escolher a melhor música de rock de todos os tempos, edição número 3, edição 2020, e você também vai curtir aqui nesse nosso programa hoje uma competição muito bacana, Edson Júnior versus Marcos Voss, numa disputa sensacional de quem acerta mais músicas de rock. Quem é mais roqueiro, Edson Júnior ou Marcos Voss? Quem acerta mais cantores, mais músicas, enfim, fica ligadinho, daqui a pouquinho a gente começa com essa competição, esse game show, e eu quero saber quantas músicas você também vai acertar. Participe e fique aí com a gente, dispute com a gente e depois manda pra gente nas redes sociais qual foi o seu resultado. Bem, agora eu tenho um pedido pra fazer pra você. Pra gente conseguir manter o nosso podcast no ar, criar novos projetos, trazer novidades e também melhorar a qualidade, adquirir serviços ou equipamentos, contratar mão de obra, a gente precisa de dinheiro. É claro, tudo isso tem um custo. E se você tiver condições, a gente vai te fazer um pedido. Ajude a gente, apoie o nosso podcast, apoie o Página Laranja a partir de apenas R$1 por mês. Exatamente, um valor que pode ser ínfimo para o seu dia a dia, para sua rotina, um valor que, de repente, para você não vai nem fazer falta, afinal, é apenas R$1 por mês, mas para a gente vai fazer uma grande diferença. Afinal, se todo mundo que escuta a gente, que acompanha, fizer a sua doação, a gente consegue ir, aos poucos, melhorando a qualidade do nosso conteúdo e trazendo, inclusive, mais conteúdo para você. Então, a partir de R$1 por mês, é claro, se você quiser doar mais, fique à vontade. A gente está no Apoia-se e a gente está também no PicPay. No PicPay é só você pesquisar pelo nosso arroba, Página Laranja. E no Apoia-se é só você acessar o nosso perfil, apoia.com.br
apoia.se/paginalaranja. Se você quiser saber mais sobre os nossos planos de apoio, ou então sobre todos esses nossas formas de nos ajudar e de nos apoiar, é só você acessar também o nosso site, paginalaranja.com.br/apoie. Lá tem todas as informações certinho para você saber como faz o seu apoio, a sua doação para o nosso projeto. Todos os links estão aqui na descrição do podcast. Bem, de volta com o Nada do que Te Interessa, especial hoje de Dia Mundial do Rock, afinal é o Dia Mundial do Rock, e estamos celebrando, e agora comigo Edson Júnior. Olá, Edson Júnior. Olá, Rafa Cavachi, olá pessoal deste belíssimo programa, tudo bem com vocês? Ah, perfeitamente, muito bem, levando a vida, espero que com todo mundo esteja muito bem também. E se não está só você também, hoje estamos conectados em trio. Olá, Marcos Voz! Oi, tudo bem? Nossa, que efusivo, né? Sempre, Marcos é sempre. Como está? Como vocês estão? Melhor que você, aparentemente. Um leve sintoma aqui e ali, mas estamos levando, né, Marcos? Eu faço parte da estatística, Ainda bem que negativo. Né? Bom, muito bem, estamos aqui conectados, porque nesse Dia Mundial do Rock, é claro que iríamos disputar aqui com as pessoas mais roqueiras que eu conheço na minha vida, depois de outros roqueiros, ou não sei, essa é uma estatística um pouco confusa, não sei dizer muito. Numa gambiarra que vocês que estão ouvindo e o próprio Edson Júnior e Marcos Voz não tem nem ideia de toda a estrutura que eu tive que armar aqui pra conseguir fazer a gravação de agora, entendeu? Envolvem dois computadores e um celular, só pra vocês terem noção. Olha. E um gravador. Porque vamos começar este grande programa especial, maravilhoso, hoje num momento diferenciado pra celebrar o Dia do Rock. Estamos começando agora, neste momento maravilhoso! Ai, Jesus amado, esse é o nosso Qual é a Música? Este programa maravilhoso. Está na hora de brincar. Pablo. Pablo. E com vocês, como chamava a moça? Não sei. Ô Marcos, o Pablo não era nem do meu tempo, cara. Quando era o Felipe, né? Então, você não quer que eu lembre o nome da moça também. Eu também sou da época do Felipe. Mas o Pablo é mais legal porque já pegou o bordão, né? Qual é a música, Pablo? Hoje, temos Edson Júnior e Marcos Voss, que são pessoas muito roqueiras da minha vida. E eu vou colocá-los pra disputar esta grandiosa disputa. E eles vão ter que adivinhar qual é a música. Quais são as regras desse jogo? É o seguinte, primeiro Marcos ou Edson, a gente vai ver quem que vai começar. Um de cada vez. Eu tenho 8 músicas de rock, porque hoje é o Dia Mundial do Rock. Estamos celebrando o Dia do Rock. Se você estiver ouvindo no Dia do Rock, é claro. Se você estiver ouvindo outro horário, outro dia, problema é seu. Aí, hoje, como é o Dia do Rock, nós vamos colocar nesta grande competição Edson Júnior e Marcos Voss pra ver quem sabe mais rock. Fechou. Tenho 8 músicas, 8 músicas aqui, cada um. Na verdade, eu tenho um monte de música, vai ser várias rodadas até a gente enjoar ou até dar errado, né? Porque pode acontecer de dar errado, não se esqueçam que isso ainda é nós fazendo. É, pode dar errado agora, por exemplo, já, antes de começar. Pode dar errado agora, pode inclusive não estar indo nem no ar este programa, né? E aí a gente vai colocar, eu vou colocar o meu relógio aqui, um minuto não, é muito pouco, dois minutos acho que é muito, são 8 músicas só, vou por um minuto e meio tá bom. Você vê que o programa é bem estudado, as regras são definidas agora. Exatamente, 1 minuto e meio cada um, tá? E eu vou dar play, e vocês têm que acertar qual é o nome ou da música ou do cantor. Do que é o cantor. Exatamente. Então ou tem que adivinhar a música, ou tem que adivinhar quem canta. Eu vou falar o nome do vocalista e da banda, só pra humilhar. Olha só. Só, desculpa aí, Edson Júnior. Eu vou errar tudo. Aí quais são as regras? Só tem rock. Só tem rock aqui, na minha playlist. Só que tem pegadinha. Então tem uns rock meio... O meu medo é o seu rock.
Entendeu? Não, tem uns rock meio pop rock, sabe? Tem uns rock meio alternativo. Tem uns rock mais novo. Tem uns rock mais novinho. Eu me preocupo com esses alternativos. Confio no meu rock. E tem internacional, tem nacional, tem música nova, tem música velha. Aliás, tem muita música velha. Ah, que bom. Vocês vão ter que adivinhar. Se vocês não são... Rock novo não salva nada, né? Mas tudo bem. Vocês podem falar o nome da música, o nome do cantor, ou pula. Se você pula, eu passo pra próxima música. Tá bom? Okay. Essas são as regras. Alguma dúvida? Não, se o Marcos pular, vai dar terremoto. Bom. Cuidado com o processo. Quem começa, Edson ou Marcos? Júnior. Marcos, porque ele é grupo de risco, pode morrer a qualquer momento. Então vai. Então começa. Marcos, tá pronto? Vai. Se eu então sou vou eu começar a responder a do Marcos? Você pode, mas vai valer pra ele, não vai valer pra você. Ah, é. Tá. Então vamos lá. Marcos Voss, começando em 3, 2, 1. Um minuto na tela, valendo. Na tela, é TV agora? Bon Jovi. Bon Jovi. Já? Caceta, eu tô ferrado. Titã. Eu sei, eu conheço essa música. Cacete, como fala essa música? Passo essa. Conheço também. Freak on the list. Corn. Aerosmith. Cazuza. Sunday Bloody Sunday YouTube. Ó, oh, se eu sabia. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much love drives a man insane. You broke my will. Tempo esgotado para Marcos Voss. Muito bem. Quantas músicas você acertou, Marcos Voss? Eu duas, só que eu não acertei. 6 músicas. Muito bem, parabéns. Na verdade, eu não acertei. É que me fugiu o nome daquela música que a Alcis canta. Eu esqueci o nome daquela banda. Muito bem, você pulou Journey, Don't Stop Believing. Journey. E você também errou, pulou mais uma. Não pulei mais a uma. A última ele não falou. A última ele não falou. É a última. Jerry Lee Lewis, Great Balls on Fire. Eu falei Chuck Berry, não era. Eu posso. Edson Jr. Pode dizer, você quer desistir já? Vai, eu vou tentar. O Júnior sabe mais que eu. Não sabia nada, só sabia o Journey. Ah, bom. É a única que eu não sabia. Vamos lá, Edson Jr. Ai, tempo na tela, vamos lá. Tempo correr na tela, mas tudo bem. Valendo. Pula. Ozzy. Não era. Não é. Pula. Nossa senhora, que é isso? Elvis? Não. Pula. Que vergonha. É, I Love Rock and Roll. Tempo esgotado! Muito no meio do bem. Nariz de todo mundo. Os humilhados serão exaltados. Na primeira rodada, temos Marcos com 6. Eu só não sabia duas. Temos Marcos com 6 e Júnior com 2 pontos para Júnior, 6 pontos para Marcos. Nessa rodada, a Surrender. Você... Não, desculpa, perdão. É uma só mesmo. A direção falou que é uma só. É isso mesmo. É, da Johnny Jett. Surrender, Cheap Trick. Teve Faith No More com Epic. É que Faith No More
tava aqui com... Tava constando, mas não era, tá? Teve, você não acertou. Queen. Teve Rick Nelson, I Love Rock and Roll, que você acertou, do Joan Jett. E teve Queen, Another One Bite the Dust. Placar parcial, 6 pontos para Marcos, do 1 ponto para Edson Júnior. Muito bem, 6-1, por enquanto está quase o jogo do Brasil contra a Alemanha. Marcos, sua vez agora, vocês... Quem escolheu? Foi as músicas do Marcos eram muito mais fáceis do que as minhas. É, só ter começado, você começado primeiro. É que você é grupo de risco, Marcos. Eu vou estou falar... preservando a sua saúde. Ah, tá. Só, obrigado pela preocupação. Está em ordem. A playlist foi definida aleatoriamente, e aí eu botei aqui pra tocar em ordem aleatória. Então, nem eu que escolhi as músicas, mas nem eu mesmo sei que ordem que vai tocar. Então, não, tipo, eu não tenho culpa. Beleza. Eu pus no aleatório e tá tocando. Vai ter uma segunda rodada? Então, Segunda rodada. Quem começa? Marcos, de novo? Não, lógico, pode ser o Júnior. Da primeira, agora vai... Não, não baixo. Eu tô me recuperando psicologicamente. Então vai, vambora. Então, Marcos, tempo na tela, vamos lá. 3, 2, 1, valendo! Pula. Pula. Nossa. Pula. Pode pular. Pavarotti. Trilha do Sylvester Stallone. Não vai. Não, tem que falar o nome da música ou do cantor? Olha, The Tiger, como que é? Como? Olha, que lazarinho. Como que acertou, é, Marcos? Ah, não, pula. Acertou, não, acertou. Eu falei. Acertou, eu falei. Valeu. Próximo. Você sabe, o inglês é horrível, né, Rafa? Eu quero viver uma vida moderninha. Outra vergonha. Muito bem. Mais uma, última. Vai dar tempo, não vai? Tempo esgotado! Tempo esgotado. Ó, para Marcos, nessa rodada... Ó, placar de Marcos é 2, mais 2 pontos nessa rodada. Tá, então, bom, Marcos tá está bom. Com 8 pontos. E Edson Júnior, 1 por enquanto. Que bom. No placar geral. Nessa rodada você curtiu. Marcos pulou. Roberto Carlos, quero que tudo vá pro inferno. Legal. Aí teve Dr. Feelgood, do Motley Crue. Putz, Marcos pulou. Na sequência teve Detonautas, Você Me Faz Tão Bem. Jesus. Teve Connie Frobis com Sunshine. Você acertou Survivor, Eye of the Tiger. Isso. E você acertou o Traje a Rigor, Ciúme. E a última música que você perdeu é Alice Cooper, No More Mr. Nice Guy. Ah, tá, beleza. Segunda rodada... do Edson Júnior. Mais um momento de humilhação na minha vida, vamos lá. Mais um momento, não, será? Vamos descobrir agora. Tempo na tela, 3, 2, 1, valendo. Chuck Berry? Não. Pula. Ah! Cogumelo Flutão? Não. Não. Hã? Ah! Pula! Quem canta? Quem canta? Eu não sei. Guns N' Roses. É... Van Halen. Não. Pula. Barão Vermelho. Herbert Viana. Sei lá, esqueci o nome da banda. Pula. Última música. Tempo.
Tempo esgotado. Muito bem. Palhaçada. Nossa, do isso. Capital Inicial eu queria falar eu. Capital Inicial. Ah, era Capital, caceta. Você teve Jerry Lee Lewis com Loura Shaking Going On. Oi? Temos uma tosse do Marcos. Eita, é, tranquilo. Acelera, acelera. Talvez não termine. Por Capital Inicial, O Mundo. Guns N' Roses, Welcome to the Jungle, que foi a sua pontuação. Aí teve obrigado. Poison, Nothing But a Good Time. Teve A Feira do Rapa. Era a última. Era o Rapa. E a última, School's Out, de Alice Cooper. De novo, Alice Cooper. Agora é... Nossa, Marcos Voz, é você. Nossa, essa tá fácil, hein, Marcos? Tempo na tela... 3, 2, 1... Foi! In the top 5 sellers in America, Gene Vincent does his famous recording hit, Bebop-a-Lula. Pula, pula. Quando o segundo sol chega. Cabele. Puta sacanagem isso. Metallica. Tomar no meio do rabo. Beatles. Chuck Berry. Pula. Oh, in the top 5 sellers in America, Gene. Não, pula. Tempo esgotado. Era o Ozzy essa última, Marcos. Era o Ozzy, essa eu não conheço, não lembro. É Ozzy Osbourne, Straight to Hell. Você não ouviu ele cantando? Não, é, eu não consegui ouvir. E a música que você pulou foi Gene Vincent, Bebopa Lula. Muito bem. Agora, Edson Júnior. Nossa, Edson, tá fácil essa, hein? Ah, glória a Deus. E agora eu vou passar mais vergonha ainda, porque tá fácil, eu vou errar tudo de novo. Então, pera lá, vamos pôr o placar por enquanto, né? O placar provisório. 12 pra Marcos, 2 pra Júnior. Então temos 12 a 2. Dá pra virar, Edson Júnior? Dá pra virar. Vai, dá pra virar mais vergonha ainda. Tempo na tela, 3, 2, 1, valendo. Black Sabbath? Não. Pula. É... Blur? Erasmo Carlos? Não. Roberto Carlos? Ou não. Música. Doce, doce amor, onde tens andado? Jerry Adriani? Vanderleia. Não. Nem Mato Grosso. Grupo dele. Sexo Molhado. Boa. Raimundos. Tempo esgotado. Reconhece essa última? Não. Raimundos também. Era pegadinha, duas do Raimundo Segundos. Não é culpa minha. Quem que era? Eu já quem falei. Quem que era a primeira? Ó, nessa sequência teve, você pulou... A primeira era o Coiso, era a do Ramones. Ramones. É Ramones. O Blitzebub. Ah, é verdade. Blitzebub. Ramones, é essa única que você pulou. Então, por enquanto, com 1, 2, 3, 4, mais 4, 4, 5, 6, 12 a... 6. Olha só, aê. 12 a 6. Tá recuperando, Edson Júnior. Nem Mato Grosso com Vanderlei foi feio. Tudo bem. É quase igual. É, o timbre de voz. Marcos, tá pronto? Pronto. Então vamos lá. Tempo na tela. Valendo, Marcos. Música.
Pula. Rolling Stone. Conheço essas cara. Ah, claro, é o Bruce Springsteen. Ozzy. Ou no caso, Black Sabbath. Billy Idol. I Survive. Não, então pula. She comes on like a rose. Não, não sei. Capital. Sepultura. Muito bem, fim da rodada. Você pulou Poison Ivy, que é a versão em inglês de Erva Venenosa, de The Coasters. É. Tá? Você também pulou Duran Duran, Hungry Like the Wolf. Duran Duran. Tá? Você pulou só, as outras você acertou todas. Sim. Você acertou 5 nessa rodada, então você está com 17. 17. Tá ok, tá ok. Muito bem, Edson Júnior, sua penúltima rodada. Penúltima? Tem mais uma ainda? Ah, tem mais uma. Até você ganhar. A gente rouba pra você ganhar aqui. A ideia é fazer você ganhar. Você acha que nós vai deixar o Marcos? Ah, para. Vamos lá. Pronto. 3. Não, mas vamos lá. 2. 1. Valendo! Scorpions. Muito bem. Cachorrinho. Eu tava dando dica, né? Pula. Nirvana, Smells Like Teen Spirit. Muito bem. Temos essa rodada finalizada. Vale, vai devia, né? 2 pontos, que acertou duas partes. Então temos 17 para Marcos contra 11 para Júnior. O Júnior foi bem, né? Essa qual que eu pulei? Você pulou, deixa eu ver aqui na lista. Era você nacional, falou Should I Stay or Should I Go. Teve Dire Straits, Sultans of Swing. Teve Scorpions, Rock You Like a Hurricane. Teve Charlie Brown Jr., O Couro Vai Comer. Teve Sweet Home Alabama, Lynyrd Skynyrd. Ah, essa Sweet que você Home pulou. Alabama. E sabia. Você acertou Nirvana Smells Like Teen Spirit. Última rodada. Marcos, tá preparado? Tô preparado. Então tá bom. 3, 2, 1. Tempo na tela. Valendo! Iron Maiden. Aerosmith. Dream. Não sei. Pula. Alice in Chains. Linkin Park.
Camisa de Vênus? Camisa de Vênus não é. Ah, pula. Raimundo. Tempo esgotado. Muito bem, Marcos. Você fez 4. Você pulou. Vamos ver. Deixa eu achar aqui na lista. Cadê? Essa nacional fugiu o nome. Você pulou Made in Brasil. Menina, Made in pare Brasil. De gritar. Você também pulou Everly Brothers. All I Have to Do Is Dream. Não, e é essa só. É antiga. É velhinha. Sim, muito bem. Conhecia. Edson. Oi. Que foi? Tá bem, tá Edson. Ele tá hoje é dia do rock. Hoje é dia de rock, bebê. É, tô vendo que meu conhecimento de rock se limita a Metallica e talvez Guns N' Roses. Você tá pronto? Não tô, mas tamo aqui já, né? Fazer o quê? Vambora. Então vamos lá. Agora essa rodada. Vamos lá, Marcos tá com 17, 18, 19, 20. 18, 19, 20. 21 pontos. Contra 11 de Edson Júnior. Agora essa rodada, por ser a última, e é a última mesmo, vai até você acertar 10 músicas. Então vamos... Então vamos lá. 3, 2, 1, valendo. Carry on my wayward son, there'll be peace when you are done. Lay your weary head to rest, don't you cry no more. Don't you cry no more. Pula. Putz. Eu sei qual que é, mas não lembro agora o nome. Tipo, canta o refrão dela que você acerta o nome. Pula. Nossa, a Andréia adora essa Simple Man. É mais um animal mesmo, viu? Ah, tá. Eu peguei, Marcos. The Rising. Quase! The Rising Sun. The House of Rising Sun. Tá, vamos considerar. Valeu. Tá. Pula. Atabaque do Carlinhos Brown. Balada. Rolling Stones. Tempo esgotado. Muito bem. Quem que é essa, Marcos? Ozzy Osbourne. Ou, no caso, Black Sabbath. Não, Ozzy Osbourne. Carreira solo. Crazy Train. A do animal lá é porque era The Animals. Por isso que eu falei animal. Ah, tá. Eu conheço essa música de uma versão do U2 só, desculpa. Que eles gravaram com o Green Day. Muito bem. Então, temos o resultado final. Senhoras e senhores, o grande vencedor é Edson Júnior! Não, mentira. Marcos Voss! Fazer menos pontos. Muito obrigado. Marcos, como você se sente agora dentro Eu estava agoniado tentando responder pro Júnior. Ele não captou meu animal. Não. Ele não captou seu animal, é verdade. Ele não captou. O que vocês acharam da seleção de rocks? Ah, legal, legal. Legal, a frase do Marcos. Foi da hora, ficou muito bem. Ficou faltando aqui, ó, as últimas músicas que faltou. John Lennon, Marilyn Manson, The Doors, Elvis Presley, Kaylin Twins, Stephen Wolf e Judas Priest não tocaram, tá? Não tocou. Aí o Júnior perdeu, né? Que ele pulou The Animals, The House of Rising Sun. Ele acertou, no caso, a música. Ele pulou Psycho Killers, do Talking Head. É verdade. Ele pulou Psycho Killer. Ele pulou Carry On Away Your Song, do Kansas.
E pulou Sympathy of, for the Devil, do Rolling Stones. Simpatia com o Demônio, do Rolling Stones. É, gente. Okay, então. Temos o primeiro resultado do nosso game show, do nosso grandioso, da nossa grandiosa competição musical, daquela, da qual aquela nós sempre vamos disputar e a gente é sempre muito bem-vindos a trazer, porque não existe nenhum grupo musical e programa que já fez um programa parecido como esse. Vocês já viram isso em algum lugar da TV? Não. Na internet? Não me recordo, não me recordo. Se tivesse imagem, nós estaríamos batendo palmas e sorrindo para a câmera nesse momento. Exato. Está na hora de brincar de Qual é a Música. E com vocês, Silvio Santos. Muito bem, Silvio Santos, querido. Que... Eu quero uma revanche, tá? Revanche? Quero uma revanche com... pop rock, era possível. Sertanejo eu não participo, tá? Não, a gente vai fazer uma depois só com... Marília Mendonça. Country. Country. Não, não dá também. Country não vai rolar. Não dá? Então não, tá bom. Não vai rolar. Legião Urbana eu topo. Oi? Eu também. Legião Urbana eu topo. Se for um especial Legião Urbana, quando tocar música eu vou falar Legião Urbana. Boa, essa gente. Boa! Nós vamos fazer depois uma revanche só com música do João e da Anitta. Deu papo. Esse foi o nosso primeiro... Sei lá o quê, qual é a música aqui? Ah, tá. Primeiro e muito provavelmente o último. O último, que foi só em homenagem ao Dia do Rock. Então, acabou. Homenagem ao Dia do Rock. Continue ligado, o Nada do Que Te Interessa volta já com Edson Júnior e Marcos Voz novamente pra gente escolher a melhor música de rock de todos os tempos, edição 3. A gente já não fez. Ah, tá, edição 3. Você sabia que a gente tá nas redes sociais? Exatamente! O Página Laranja tá no Twitter, no Instagram e no Facebook. Segue lá os nossos perfis. No Twitter e no Instagram você vai pesquisar pelo arroba Página Laranja. E no facebook.com/Página Laranja Oficial você vai ter acesso à nossa página, da qual você pode curtir e ficar por dentro de todas as nossas publicações. Acesse também o site paginalaranja.com.br para ver todo o nosso conteúdo publicado na mídia internética. Eu tô no Twitter e tô no Instagram, arroba conta do Rafa. Edson Júnior tá no Twitter e tá no Instagram como arroba jrkavashi. E os contatos, tanto os que eu falei agora quanto dos convidados deste episódio, estão todos aqui na descrição do podcast. Então não se esquece de dar uma passadinha por lá, já segue os nossos perfis e também comenta, curte, compartilha o nosso conteúdo. Muito bem, tá começando agora o Grupão do WhatsApp. O que é o Grupão do WhatsApp? É um novo quadro aqui no nosso programa em que, não sei se você já ouviu alguém comentando ou falando alguma vez algo assim. Ah, não precisa mais de gente pra governar o Brasil? Faz um grupão no WhatsApp e a gente se vira. É basicamente isso. A gente tem um grupão aqui no WhatsApp com pessoas que vão participar aqui com a gente e a gente vai falar sobre um determinado assunto, decidir algo, escolher, né, decretar, colocar algo em ação, em prática, e é isso, áudios de WhatsApp, porque aqui quem manda é o grupão de WhatsApp. Comigo de volta, Marcos Voz, e de volta, Edson Júnior, pra gente decidir, neste exato momento, qual é a melhor música de rock existente e inexistente de todos os tempos já existidas, de mortos e vivos e zumbis e animais, e seja o que for, da face da Terra, edição número 3. Como é que funciona? A gente vai escolher cada um sua opção e depois a gente vai eliminando até ficar uma música só. E essa vai ser a melhor música de rock de todos os tempos. As regras são claras. Precisa ser rock, obviamente. Precisa ser um rock velho, novo, tanto faz. Fica a critério da pessoa, cada um escolhe o seu. E a partir disso, a gente vai eliminando até sobrar somente um. E somente esse... E esse último que sobrar vai ser a melhor música de rock de todos os tempos, edição 3. Vamos lembrar quais foram as últimas músicas que ganharam e participaram
das versões anteriores. Lembrando que as músicas que já ganharam esta competição não podem ser indicadas novamente. As músicas que foram indicadas, mas não ganharam, podem sim. Mas as que já ganharam não podem, hein? Então, na primeira edição, a gente teve Enter Sandman como ganhadora e competindo também tinha Zombie e Stairway to Heaven. Na segunda edição, a gente teve Don't Tread on Me, teve Lonely Day, Tornado of Souls e Californication, que foi a ganhadora. Assim, não podemos indicar Enter Sandman, que é a vencedora da primeira, e não podemos indicar Californication, que é a ganhadora da segunda. E agora, quais serão nossas indicações? Vou deixar a minha por último. E agora, Edson Júnior, Marcos Voss, tanto faz, quem mandar o áudio primeiro aqui no grupão, entra aqui com sua indicação, você fala qual é a sua música, de quem que é a música e qual o motivo da sua indicação. Voltamos então, é isso, legal. Olha, eu só queria falar que da segunda lista eu não participei, tá? Então, eu deveria ter o direito de votar. Bom, se bem que eu não votaria em nenhuma dessas aí da segunda lista, né? Pra mim, Californication ter ganho de música de rock é uma situação bem esquisita, mas tudo bem. Eu vou soltar já, né? Como diria o pessoal aí, eu vou jogar a braba. Pra mim, nessa terceira edição, que deveria ser a segunda, que a segunda não valeu. Fear of the Dark! Ah, meu Deus do céu! Fear of the Dark, pra mim, é a melhor música de rock de todos os tempos. A melhor música de rock de todos os tempos pra mim já foi, né? Que é o Enter Sandman, mas dentro da minha lista, então, Fear of the Dark. Divirtam-se. Joguei. Agora vocês que se virem. Edson Júnior realmente não participou dessa segunda edição, né? Quem quiser ouvir, tá aqui no podcast, é só procurar nos episódios passados que vocês vão encontrar a segunda edição, tá? Edson Júnior estava se preparando pra maratona. Foi na época que você estava preparando pra maratona, viu, Júnior? Ou não foi? Não sei. Não lembro. Você não tava. Aí eu fiz com outros convidados e, por motivo de empate, quem decidiu foi minha mãe. Por isso que temos Californication como a melhor da segunda edição. Agora temos uma novidade, né? Edson Júnior escolhendo Metallica. Duvido, nunca tinha, não passava pela minha cabeça que você ia escolher Metallica. Não sei nem por que você escolheu, né, já que você não gosta nem um pouco dessa banda. Realmente pode ser no período da maratona, mas independente do Californication, eu não escolheria nenhuma da lista, né? Então eu ia ter me recusado a votar, se bem que se eu tivesse aí, eu teria escolhido uma música melhor. Mas é isso. Então, meu voto está dado. Divirtam-se. Muito engraçado você apresentar um programa de rock, porque Fear of the Dark é do Iron Maiden, né? Então, não, eu não escolhi Metallica dessa vez. Só para vocês verem como eu entendo perfeitamente. Eu não apresento um programa de rock, eu só substituo Marcos Voss. A culpa é dele. Sou eu que edito esse programa, eu deveria cortar isso, mas não vou cortar porque eu sou honesto. Muito bem, indicação de Edson Júnior dada. Vamos aguardar, então, Marcos Voss agora com seu palpite, sua participação. E aí, Marcão, quem que você vai indicar qual música e por qual, de quem é e por qual motivo? Viu? Culpa de vocês, eu falei pra falar de quem era, vocês não falaram, agora eu vou ter que ficar adivinhando. Cara, depois que eu assisti o filme Yesterday, eu passei a ouvir um pouco mais de Beatles. Na verdade, eu não conhecia, por incrível que pareça, eu não conhecia muito Beatles. Qualquer uma dos Beatles deveria entrar como música de rock de todos os tempos. Só um adendo, o que o Junior falou, realmente, ele tem razão. Californication como música de rock é a mesma coisa que escolher aí a Anitta como a melhor cantora de todos os tempos, no caso, se fosse do Brasil. Esquece. Agora vamos falar de coisa séria, vamos falar de rock. Então, qualquer uma dos Beatles, para mim, deveria se encaixar no como melhor música de rock de todos os tempos. Mas eu vou escolher Let It Be, ok? Let It Be é uma música muito legal, muito incrível. Então, eu acho que ela deveria entrar, representando aí todas as dos Beatles, né? Essa, a Let It Be, é muito incrível. Valeu! Bom, primeiramente representando o escambau, tá? Se você escolher uma, vai ser aquela, ponto.
Vem com esse negócio de querer burlar as regras, não. Só pra ganhar a torcida dos Beatles. Que, aliás, eu vou falar de Beatles daqui a pouco, que eu vou trazer uma polêmica na hora que eu for trazer a minha opção, tá bom? E eu não sei que vocês têm esse negócio contra a Californication, que foi ganhou justa, de maneira justa. Critérios eram claros. A que minha mãe escolhia se ganhava, ela escolheu Californication, ganhou. Tá bom? Então, e é rock sim, não quero nem saber, entendeu? Então, se conformem com a derrota de vocês, engulam o choro. Tá ok? Bom, agora é minha vez de votar e trarei aqui uma questão muito importante, porque a minha música é a melhor música de todos os tempos, melhor rock de todos os tempos, aliás, é possivelmente a melhor música de todos os tempos, e com certeza ganhará esta votação aqui, ou deveria, se não ganhar está roubado. Então, a minha música é muito melhor do que Beatles, muito melhor do que Beatles. Eu escolho Queen, Another One Bites the Dust. Porque Queen, todo mundo sabe, é melhor do que Beatles. Não adianta vir falar, ah, negócio de Beatles, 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 o escambau. Queen, se tem um que é a realeza do rock and roll, é Queen. Beatles, quem é Beatles na fila do pão perto de Queen? Mas, agora que temos as três opções. Fear of the Dark, temos Let It Be, né, Fear of the Dark, do Metallica não, né, do Iron Maiden. Temos Let It Be, dos Beatles, e Another One Bites the Dust, do Queen. Cada um de nós vai escolher uma segunda opção, sem ser a sua, qual você acha que deveria ganhar. Não pode votar na sua própria, quem você acha que deveria ganhar, qual é a melhor música de rock de todos os tempos sem ser a sua. Vamos lá, gente, vamos decidir agora. E se tiver empate, a gente decide o que faz depois. Bom, por critérios de que a minha opção é Queen, e Queen é bem melhor do que Beatles, claramente, isso é um consenso mundial, e quem fala que é mentira está errado. Também pelo fato de que, dentre as opções, eu acho que Fear of the Dark representa muito mais o meu estilo de rock and roll do que Let It Be. Apesar de Let It Be acho que ser mais clássica, mas enfim, como é a minha opção, então eu voto para Fear of the Dark, a minha segunda opção. Então, aqui meu voto, sem ser a minha, Fear of the Dark. É, então eu vou pro meu segundo voto, só falando nada contra a escolha da sua mãe no Californication, contra quem votou em Californication para entrar na lista para sua mãe escolher, né? Mas tudo bem. E todas as demais, né? Da segunda votação, que foi bem péssima. Eu vou de Let It Be. Obviamente, eu vou de Let It Be, porque Beatles é muito maior que Queen, e Beatles é a maior banda de todos os tempos, menos que o Molejo, mas tirando isso, né, Molejo é o concurso. E então, Let It Be, uma música linda, maravilhosa, que merece o nosso reconhecimento, eu voto em Let It Be, portanto. Muito bem, muito bem. Olha só, Let It Be, um voto. Fear of the Dark, um voto. Agora está na mão de Marcos Antônio. Voz que não pode votar em Let It Be. Se ele votar em Queen, Another One Bites the Dust, empata tudo e a gente vai ter que passar por uma próxima fase que não saberemos como faremos, mas descobriremos. Se votar em Fear of the Dark, temos resultado de Fear of the Dark como a melhor música de todos os tempos, edição número 3! Agora, Marcos Voz, tá nas suas mãos. Empata e vai, e a gente se vira pra decidir, ou você já decide agora e dá a vitória pra Fear of the Dark, do Metallica. Bom, vamos lá então. Eu respeito muito a opinião do Edson Júnior e concordo com ele que quem selecionou a lista para a segunda edição dessa votação, no mínimo dormiu com o Bozo, mas tudo bem. Eu não estou nem falando do Bolsominion, estou falando do Bozo mesmo, o palhaço. Mas vamos lá, e todo respeito com a sua mãe, que a sua mãe ela foi induzida ao erro, então a gente com certeza está do lado dela. Agora, e quanto à votação, a minha escolha foi o Let It Be, porém não posso votar. E o Júnior, como tem um ótimo gosto musical, a segunda opção dele seria Let It Be.
Então, a minha segunda opção, com certeza, é Fear of the Dark, do Iron Maiden. Então, Iron Maiden vence a peleja. Muito bem, temos então o resultado desta edição totalmente injusta, anulada, cancelada, não vai nem ao ar esta porcaria, porque está errado, tá bom? Mentira, Fear of the Dark, bom, beleza. Pop, ok, o importante é não ter ganhado Larry B, tá bom, podemos aceitar, não sei que se, bom, eu já aqui tiro todas as minhas questões, porque na segunda edição eu votei em, qual que eu votei mesmo? Já até esqueci qual que eu votei, pera, deixa eu colar aqui qual que eu votei. Eu votei em Lonely Day do Safadão, System of a Down, tá? Então eu fiz uma boa escolha, tenho certeza. Vocês não gostaram de California, que é de problema de... Como vocês me falam isso? Lonely Day, System of a Down, Tornado of Souls, Megadeth, Don't Tread on Me do Metallica, música que espanta os pumas, entendeu? Vocês querem reclamar de Californication, problema de vocês. Não aceitam a vitória das boas músicas populares, ok, problema de vocês. Agora vim falar da seleção da lista aqui, agora meus amigos... Não, eu defendo aqui minhas coisas. Tá certo, hein? Vocês estão com inveja porque vocês não participaram. Mas tudo bem, não tem problema. Nessa terceira vocês participaram. E novamente temos Edson Júnior como campeão! Primeira vez, né? Foi Edson Júnior que foi campeão com o Enter Sandman do Metallica. E agora Fear of the Dark do Iron Maiden, também escolha de Edson Júnior. Eu não sei porque Edson Júnior tem uma grande... sorte aqui nesse jogo, visto o conhecimento dele já posto à prova no... Enfim, vou ficar quieto, que eu não participei, e provavelmente se eu participasse, minha posição seria pior do que a dele. Alguém mais tem algo a acrescentar? Fale agora o Cálice para Sempre, se não despeçam-se que vou encerrar este quadro para poder encerrar este podcast, amigos. Os cachorros querem participar. Boa noite, bom dia e boa tarde. Meus amigos, minhas amigas e meus amigues, se encerra por aqui este episódio maravilhoso, especial de rock do Nada do Que Te Interessa. Espero que você tenha gostado, espero que você tenha curtido. Se você gostou, se você curtiu, não se esqueça de espalhar pelo mundo. Manda no grupo do WhatsApp da família, manda no grupo dos amigos da escola, manda nos grupos por aí, manda pros amigos. Quem é aquele seu amigo roqueiro que precisa ouvir este programa especial só sobre rock? Manda pra todo mundo, deixa todo mundo saber, posta nas redes sociais, posta no seu Twitter, posta no seu Facebook, posta no seu Instagram, compartilha lá nos stories do Instagram, dá pra compartilhar se você tiver pelo Spotify, né, você compartilha, a pessoa só clica e já acessa, já ouve, muito bem. E se você for fazer as redes sociais, não se esqueça de seguir a gente, Página Laranja no Twitter, Página Laranja no Instagram e facebook.com/PaginaLaranjaOficial. Eu nas redes sociais sou @ContaDoRafa no Twitter, @ContaDoRafa no Instagram. E eu me despeço de você, a gente volta numa próxima semana com mais um Nada do Que Te Interessa. Eu quero saber o que você quer que a gente fale na próxima semana, já que Dia do Rock já se esgotou, então teremos outros assuntos para tratar. O que você quer? Gostou? Comenta com a gente lá nas redes. Um beijo, um queijo, fique em paz, fique bem, faça isolamento, não tussa na cara dos outros, use máscara, tchau, lava as mãos.